Concentrado no jogo, é porque passou um filme na minha cabeça, porque eu tô aqui desde janeiro e tem um momento que a gente, se eu não me engano, a gente ficou acho que 8 ou 9 pontos pra sair. E hoje a gente conseguiu sair, agora dá sequência no trabalho. Tá sendo muito bem feito. Jogou em casa o Vasco. É, cara, só agradecer a torcida, realmente nos ajudaram muito, apoiaram o tempo todo e graças a Deus a gente conseguiu a vitória, muito importante. O campeonato não acabou ainda, continuar trabalhando. Tem muita coisa pela frente. Jogar fora de. Jogar dentro de casa, né? Porque aqui é BH, olha isso daí. É incrível, maluco. Porra, coisa linda. Agora, porra, focar mais ainda, saímos da situação que a gente tá. Agora vamos trabalhar pra manter, continuar bem assim. Porra, essa torcida aqui é coisa linda. Bora, Vascão. Emoção! Seja bem-vindo ao canal Futebolaço, eu sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar a nossa primeira edição desta terça-feira. Como sempre, com muitas informações para você, torcedor. Antes disso, ó, dedo no like no começo do vídeo que me ajuda bastante. Quem for novo aqui no canal, já se inscreve e ativa o sininho das notificações. E, claro, segue minha conta pessoal lá no Instagram. Beleza? E, ó, temos dois jogos bem importantes. Na verdade, três jogos importantes para acontecer. E você pode fazer sua aposta lá na 1xBet, tá? O link tá aqui, ó, no primeiro comentário fixado. Até R$1.200 você ganha de bônus no primeiro depósito. Até R$1.200 eles dobram. Botou 10, vira 20, 20, vira 40. Além de apostar na maior casa de apostas do mundo, vocês ajudam demais o meu trabalho. Gosta do Dieguinho? Você quer ver o canal Futebolaço ainda no ar? Esse parceiro é fundamental para esse projeto seguir de pé. Então peço que vocês me deem essa moral e façam cadastro lá na 1xBet, tá? Mas tem que ser no link, tá no primeiro comentário fixado, para que eles saibam que vocês estão vindo
vindo aqui do Carão. Posso contar com vocês? As dicas é que hoje tem um jogo de ida da semifinal da Sul-Americana entre Corinthians e Fortaleza. E amanhã, dois jogos importantes. O São Paulo faz o jogo atrasado dele com Curitiba. Hoje o São Paulo nos interessa porque estamos a 2 pontos dele. E o Curitiba ainda luta, né? Tem remotas chances de escapar do rebaixamento. E hoje o nosso foco ainda é, sim, se manter distante da galera da zona de rebaixamento. Então, duplamente, esse jogo nos interessa e vai ser um jogo que vai definitivamente acabar com essa questão de times com jogos a menos. E amanhã o Fluminense faz o jogo de ida no Maracanã contra o Internacional pela semifinal da Libertadores. Então, faça suas apostas lá na 1xBet. Bom, galera, dito isso, vamos discutir alguns assuntos aqui. Primeiro, vamos falar, cara, da arrancada do Vasco. Ontem, o Vasco fez um jogo muito ruim, eu vou voltar nisso aqui, porque eu vi que a galera se estapeou nos comentários e muitos, inclusive, pegaram bastante no meu pé. Mas, enfim, e eu respeito, tá? Opinião é opinião. Mas vamos falar do momento do Vasco? Primeiro, que o SofaScore fez um levantamento muito legal, que desde a chegada do Ramon Dias no Vasco, né, o Ramon Dias tem hoje no comando do Vasco 8 partidas. O Vasco tem a seguinte campanha, senhores. O Vasco tem 8 vitórias, 5 empates, 2 derrotas. 5 vitórias, desculpa, 2 empates e 1 derrota. Na verdade, ele tem 10 jogos. É que aqui tá falando da oração do Daciolo. O Daciolo faz a oração antes do jogo do Grêmio. Tá fora que o jogo do Corinthians e o jogo do Atlético Paranaense. A campanha do Ramon são 10 jogos. O Ramon tem 5 vitórias, 2 empates e 3 derrotas. É a campanha dele. E o SofaScore fez um levantamento que desde a chegada do Ramon Dias, o Vasco somou 17 pontos. E se você considerar o campeonato do jogo do Atlético Paranaense, que foi a estreia dele com derrota, até o jogo de ontem contra o América Mineiro, o Vasco seria o 3º colocado do Campeonato Brasileiro com 17 pontos. O Palmeiras seria o líder com 19, o 2º Red Bull com 18. E isso porque teve aquela situação do jogo entre Vasco e Palmeiras, do gol mal anulado do Paulinho. O Vasco, se acaba empatado, o Vasco teria 18 e o Palmeiras 2 pontos a menos cairia para 17. E aí Vasco e Red Bull Bragantino liderariam o campeonato, né, sobre essas 10 rodadas. E se você pegar a classificação só do retorno, eu trouxe para vocês ontem no canal, o Vasco é o 3º colocado. Então, por várias amostragens diferentes aqui, você vê o Vasco 3º colocado do retorno, você vê o Vasco 3º colocado nessas 10 rodadas, o Vasco vem pontuando muito forte e não estou falando nenhuma novidade, isso aqui é inquestionável e está todo mundo satisfeito com o trabalho do Ramon. Feito esse registro, vamos dar uma breve pincelada na minha análise de ontem do que foi o jogo. Galera, eu tô aqui pra comentar o jogo. Jogou bem, jogou bem. Jogou mal e ponto. O Ramon Dias é disparado o melhor reforço do Vasco da janela. Os jogadores do Vasco têm um mérito absurdo, porque, reitero, eu já dei esse time como rebaixado em um dado momento. Eu dei esse time como rebaixado, até para minha saúde mental. Eu falei, se acontecer alguma coisa, o Vasco trouxer bons reforços, o treinador novo que chegar, mudar o time, eu talvez volte a acreditar. E o Vasco tinha uma tabela bizarra, era só jogo brabo e uma porrada de jogo fora de casa. E o Vasco pegou uma tabela bizonha e conseguiu pontuar que só o caramba. Então, o que a gente está vivendo agora, eu tenho certeza que a esmagadora maioria de vocês não acreditava mais no Vasco. Inclusive, os reforços que chegaram, a maioria foi xingada. Porra, quem é Paulinho Paula? Pô, tá trazendo o Maicon aí encostado no Santos? Pô, o Rossi, a galera até ficou feliz ali, Serginho Kosovo. Não foi assim, porra, o Vasco contratou 10 pico. Verrete, veio porque o Mikael Araújo não veio, é um jogador de 34 anos. Graças a Deus, se provaram. E aí, o contrário, vale pro Payet. Chegou numa pompa absurda e não tá jogando bem. Inclusive, é um absurdo ontem o Marlon Gomes ser a 5ª alteração do Vasco. É bizarro. Ontem, eu, Diego, não tiraria o Praxedes de cara, porque eu acho que o time ficou desconjuntado e eu tentaria recuperar o Praxedes pro segundo tempo,
porque a gente ia precisar muito desse organizador, desse cara que vai à área pra cabecear, desse cara que tem fera de bola. Mas se ele queria tirar o Praxedes, metia o Marlon Gomes ali e o Peck na esquerda, no lugar do Payet. Eu voltaria ou só com o Peck, ou com o Peck e Marlon Gomes, mas não com essa loucura de 4-2-4 que ele fez. Fez um rombo no meio campo, o Vasco quando perdia a bola tinha dificuldade de marcar e o América tinha campo para correr. E automaticamente, quando você entulha atacante e tem dois homens só no meio, você sobrecarrega o Paulinho para correr igual um condenado, que já estava fazendo assim o jogo todo, e você automaticamente vai chover a bola na área. Pega os melhores momentos do jogo. O Vasco não chutou uma bola. Minto, chutou uma bola fraca com o Zé Gabriel de fora que o goleiro encaixou. De resto, todas as finalizações do Vasco, todas, foram bolas cruzadas. O gol do Jair sai com o pé, mas é um cruzamento também à altura do Paulinho. E o resto foi tudo cabeçada, cruzamento, cabeçada, cruzamento, cabeçada. O Vasco não criou nada no chão, cara, no pé, não criou nada. Muito em função das escolhas do Ramon. Então sim, cara, o Vasco jogou mal ontem. Qual é o problema de falar que o time jogou mal? Então agora quando joga, no dia que a gente perder fazendo uma grande partida, eu tenho que sentar o cacete no time? Se o Vasco jogar uma partidaça, o goleiro do time adversário fechar o gol, pegar tudo, e a gente tomar um gol numa bola vadia e perder de 1-0, eu tenho que esculhambar o time, porque o time jogou muito bem, tomou um gol bobo e foi incompetente talvez para fazer o gol, ou esbarram numa atuação bizarra do goleiro do outro lado. Não, eu vou falar, cara, o Vasco jogou bem demais hoje, não merecia perder, foi injusto. Por outro lado, teve um negócio aqui a colar. Então entendam, cara, e isso, eu fico feliz, cara, porque eu fui ver a análise dos cronistas esportivos, né, todo mundo que acompanha futebol, eu vi, falei, cara, a galera fez a mesma leitura que eu, tô enxergando o jogo bem. Então, por favor, eu sei que o mais importante ontem, e é o que vale, era sair da zona. E outra, ontem marcou um negócio legal, que mesmo fazendo um futebol pífio, a gente merecia ter tomado uma goleada no primeiro tempo, a gente só não tomou porque o América é um time muito limitado tecnicamente, a gente venceu o jogo. Por quê? Contra o Curitiba, a gente no segundo tempo melhorou para virar o jogo e não virou. Contra o São Paulo, a gente toma 2-0, em dois gols bobos, a gente rema que só um cacete empata e tava pra tentar virar o jogo e toma dois gols em dois minutos final do jogo. Contra o Fortaleza, a gente toma um gol no último lance, né, e logo na sequência mais um. Contra o Inter, o Vasco foi melhor que o Inter. Aquela derrota pro Inter foi mentirosa. O Vasco não só era pra ter empatado porque o Piton perdeu o gol mais feito, talvez, da história do Vasco. Mas teve a oportunidade ali para empatar e virar. Mas não aconteceu. O Goiás chutou uma bola no gol do Vasco. Uma bola. E o Léo Jardim, que tá muito bem, tomou um frango. Não foi um frango, teve uma falha, né? Falhou e aceitou um gol. Contra o Santos, o Vasco não fez um grande jogo no Dia das Mães, mas amassou o Santos. Teve um pênalti não marcado no Pedro Raul e tomou o gol. Então que bom que no dia que a gente jogou mal, porque o time vinha jogando bem, a gente ganhou. Lembra da história da manteiguinha cair pra baixo ou pra cima que eu falava pra vocês? A manteiguinha do Vasco tá caindo pra cima. Foi bola na trave, foi gol bizarro que os caras perderam. O Vasco podia ter tomado um gol em três lances na mesma jogada. Teve a bola na trave do Varanda, o Juninho dá uma paulada pro meio, o Martinez escora, o Léo Jardim faz um milagre, e a bola ainda volta na cabeça do jogador do América e cabeceia por cima. O Maidana ia fazendo um gol que o Léo tira em cima da linha, fora as defesas que o Léo Jardim fez. Então, é isso que eu quero falar pra vocês. Não jogamos bem, ponto, e eu vou falar quando não jogar bem. O Ramon Dias, que é o nosso grande craque, ontem foi muito mal na escalação. E ontem, talvez, pensando no ambiente, no geral, um clima ruim com o Payet, ele não quis tirar o Payet no primeiro tempo. E eu até falei no pós-jogo, o Ramon Dias ontem riu na cara do perigo. Talvez pensando em, pô, se eu tirar o gringo no primeiro tempo, vai gerar um climão. Pô, o cara é um jogador internacional, ser substituído no primeiro tempo. Olha a repercussão que isso vai dar. E aí, pensando no ambiente, ele segurou. Mas segurou e não mexeu. E a gente podia ter tomado um, dois gols no primeiro tempo, cara. Não tá, o time tava completamente bagunçado. E eu acho que ele volta no segundo tempo, não pela entrada do Peck, o Peck foi uma boa, mas ele mexeu mal. Mexeu mal. E muito desse excesso de chuveirinho e dificuldade do Vasco criar foi pelo mérito do América, que se defendeu bem? Sim, mas estava com um jogador a mais, lembra disso também, tá? Mas foi por causa do 4-2-4 dele. Mas enfim, absurdo mesmo, né? Foi as declarações
ontem do presidente do América Mineiro, Salum, e do Juninho, volante do América Mineiro. Eu gostaria de deixar com vocês aqui, porque o Vasco ficou extremamente chateado e irritado e se posicionou a respeito do tema. Eu gostaria de deixar com vocês agora as falas dos mesmos e eu volto com a nota oficial do Vasco. Eu não vou participar da coletiva, mas eu vou fazer um pronunciamento. Acho que é necessário, inclusive, para o futebol brasileiro. Eu sou um dirigente de mais de 30 anos do futebol brasileiro e vivi durante muitos anos o que está acontecendo esse ano no Campeonato Brasileiro. Vivi durante muito tempo. E nos últimos 4, 5 anos, o futebol passou a ser equilibrado com a entrada do VAR, com decisões equilibradas para todos os lados. Infelizmente, o que nós vimos aqui hoje é a Operação Salva Vasco. E o que nós vimos aqui é o seguinte: a camisa pesa de novo no futebol brasileiro. Foi uma vergonha o que foi feito com a América aqui hoje. Uma vergonha. Mas eles não têm vergonha, não. Quando a gente vai reclamar, eles não dão nem prestam atenção no que a gente fala. Deixa eu falar com vocês. O critério não é igual. A expulsão do Maidana, se fosse um jogador do América, não expulsava de jeito nenhum. De jeito nenhum. O Maidana entrou na bola, caiu com o braço em cima do jogador. O jogador de quase 2 metros é expulso. O América amassou o Vasco no primeiro tempo. Chutou 10 vezes no gol, o goleiro foi a melhor figura. Vamos dar um jeito. Aí expulso o nosso melhor jogador. Agora, é só ir no VAR lá e olhar o gol do Vasco. O lance anterior ao gol do Vasco, nosso zagueiro sofreu uma falta consola pelo Paulinho. A bola foi no ataque, eles lançaram e deu a falta do gol. Todo mundo foi no juiz para ele olhar o VAR. Ele disse que não era para expulsão. Como que não era para expulsão? Era falta. Se não é para expulsão, pelo menos falta. Ele tinha que anular o gol, porque foi uma falta indecente. E depois, aos 54, o jogador empurra o Pedrinho na linha da área e o jogador estava com o pé dentro da área. Eu acho até que não foi pênalti, não. Ele mandou tocar. Por que ele mandou tocar? Pelo risco do América empatar. Infelizmente, eu vou dizer para alguns times que estão sofrendo aí, a camisa pesa de novo no futebol brasileiro. Isso que foi feito aqui é uma vergonha. Dura entrar no vestiário e ver os jogadores chorando. Sabe por quê? Porque eles julgaram muito. Nós julgamos muito mais do que o Vasco. Mas fizeram tudo para o Vasco ganhar aqui hoje. Lamento muito quando eu vejo um comentarista falar: o segundo tempo foi do Vasco. É lógico que foi do Vasco, era 11 contra 10. Primeiro tempo eles não deram um chute no gol. Nós demos 10 chutes no gol. Essa é a vergonha do futebol brasileiro. Está uma vergonha. Está uma vergonha. Vamos lutar até o fim, se deixarem, né? Porque todo jogo é a mesma coisa. Muito obrigado. Não, acho que nosso primeiro tempo, né, foi perfeito. Perfeito, perfeito. O Vasco não estava conseguindo fazer nada. Né? Aí veio a expulsão. Que com todo respeito, eu não estou aqui para criticar ninguém. Mas, cara, nem ele deu falta no lance. E ele, perto do lance, o VAR chama. Mas tudo bem. Né? Parabenizo a torcida do Vasco que veio e fez uma grande festa. Mas você pode ter certeza que o Vasco não cai, não. O Vasco não vai cair, não, por tudo que estão fazendo. Né? Lógico que eu tenho que tomar cuidado nas minhas falas aqui, mas não pode fazer isso, cara. Não pode fazer isso. Poxa, o que o Abad fez aqui hoje não pode fazer, não. Então a gente fica chateado. Não quero tirar o mérito da equipe do Vasco, né? Não quero também tirar os erros da nossa equipe durante a temporada. Mas é muito fácil tirar o Vasco do que tirar o América. E é isso que vão fazer, você pode ter certeza que se os caras tiverem que criar algo ou fazer algo para tirar, vai tirar o Vasco. Isso é certo, todo mundo sabe do futebol brasileiro. Todo mundo, então a gente tem que tomar cuidado no jogo e para também não dar essas margens para que aconteça um lance como esse. Então é isso, parabéns pro Vasco, pra torcida que fez uma grande festa. Mas é isso, o Vasco não cai, porque vão fazer de tudo para não cair. Bom, galera, o Vasco ficou extremamente chateado e irritado e se posicionou da seguinte maneira, através de nota: conquistamos uma grande vitória e não gostaríamos de estar falando sobre nada além disso. Porém, é impossível não se posicionar quando somos amplamente desrespeitados. Dizer que existe um favorecimento ao Vasco no Campeonato Brasileiro é, no mínimo, uma total falta de conhecimento sobre nossa trajetória até aqui. Existe uma Operação Salva Vasco, sim, mas ela é liderada por pessoas do próprio clube, profissionais e atletas que se dedicam diariamente para devolver ao Vasco ao seu verdadeiro lugar como protagonista do cenário nacional. O que vimos hoje na Arena Independência foi a vitória de um time que sabe o que quer, conduzido por uma
torcida extremamente leal e apaixonada. Eu fiz questão de colocar no início do vídeo, também por isso, a festa que a torcida do Vasco fez. E vá um detalhe importante, o Vasco é, até aqui, o único clube do Campeonato Brasileiro que esgotou todos os ingressos como visitante. Vou repetir, o Vasco é o único clube do Campeonato Brasileiro de todas as séries que esgotou todos os ingressos do setor visitante. Inclusive, para a Independência, eram 2 mil ingressos, o Vasco esgotou tudo rápido e o América cedeu uma carga extra para fazer aquela graninha, já sabia que o estádio está mega vazio, né? A torcida do América não compareceu e foi colocado pouco mais de 4 mil vascaínos. Inclusive, o Vasco tinha mais torcida no estádio do América no estádio do América, no Independência, do que o próprio América. É tipo tu jogar, sei lá, vamos inverter, é tipo Vasco e América em São Januário e ter lá mais torcida do América do que do Vasco. Foi o que aconteceu ontem. Então, parabéns ao torcedor do Vasco, que fez uma bela festa. É, sim, a torcida mais leal que tem. Sou muito orgulhoso de torcer para esse clube, muito por causa de vocês também. Já até falei isso essa semana no vídeo que eu fiz do Muito Obrigado, que mais do que o Vasco, a torcida do Vasco é uma das coisas que me emocionam. Toda vez que eu sou um cara ruim de chorar, mas o Vasco e principalmente a torcida do Vasco me faz chorar com facilidade, tá? Quando eu vejo a galera explodindo, cantando, depois de uma vitória, porque eu sou igual vocês, eu sinto essa amargura de porra, não há mal que dura pra sempre, cara, a gente merece ser feliz, então eu acabo me emocionando e chorando, porque eu sei que eu e você merecemos muito viver coisas melhores, tá? Então parabéns ao Vasco, a nota foi bem feita, e parabéns, como o Vasco colocou na nota, a Operação Salva Vasco é comandada pelos seus dirigentes, que erraram muito, mas muito no começo do ano, erraram na montagem do elenco, erraram na manutenção por tempo demais do Barbieri, mas também acertaram na troca do Luiz Melo pelo Lúcio Barbosa, e acertaram também na remontagem do elenco na janela, foram muito bem na remontagem, bom treinador, bons jogadores, o time está correspondendo e tudo indica que vai terminar o ano tranquilo e já a partir do ano que vem com esse mesmo elenco e com mais alguns reforços já briga na parte de cima da tabela, tá bom? Então, mérito da diretoria sim, né, pela correção, balanceando toda a merda que foi feita no primeiro semestre, talvez a balança ainda está negativa, mas eu estou falando dessa Operação Salva Vasco que foi citado aqui, tem dedo dos dirigentes, do Paulo Brax, sim, né, Lúcio Barbosa, e do principal, que é quem resolve a parada, que são os jogadores, mais o treinador e a gente apoiando incondicionalmente esse time, tá bom? 1, 2, 3, futebolaço, tamo junto, família, e logo mais eu volto com a nossa segunda edição. Fiz do jeito que deu, dentro do carro aqui na rua mesmo, mas importante é informar vocês. Tamo junto.